olá vou resolver agora a questão de número 24 da unicamp 2018 primeira fase olha é uma questão de trigonometria uma questão meio complicadinha a galera apanhou aí para resolver essa questão seja x o número real tal tá que Aí ele dá a soma do seno com o cosseno logo a diferença ó, do seno com o cosseno em módulo é igual a olha para resolver questões desse estilo na hora aqui a gente pensa em levar ao quadrado dos dois lados da igualdade. Quando você eleva ao quadrado os dois lados de é, o seno de x mais o cosseno de x, só para você ver o que, que acontece, ó, quer ver? Quando você leva ao quadrado isso aqui, fica olhando. Quadrado primeiro mais duas vezes o primeiro pelo segundo mais o quadrado do segundo. Olha só, isso aqui é um, porque é a relação fundamental. E 2 seno x cosseno x, que é duas vezes o duto, seria o seno do arco duplo. Ó. Então, sempre que você se levar ao quadrado isso, será igual a 1 um mais o seno do arco duplo. Se aqui for menos, vai ser menos o seno do arco duplo. E é isso que a gente vai fazer. Só que a gente vai fazer nas duas equações. Ó, nessa colocar aqui novamente, igual a 0,2, e nessa, que está em módulo, e é o que a gente quer, certo? Deixar aqui, vou chamar de K, é o que a gente quer, esse K, beleza? Aí um sisteminha, a gente eleva ao quadrado os dois lados, como eu já fiz aqui, eu já vou colocar direto, beleza? Fica 1 um mais seno de 2x aqui, Igual, aí o 0,2 vai estar ao quadrado, que eu estou levando aos dois lados, certo? Vai dar um 0,04, ó. Aqui também eu levo ao quadrado, ó. Quando é módulo elevado ao quadrado, vai dar a mesma coisa que está aqui. Só que agora é menos. Então fica assim: 1 um menos o seno de 2x igual a k ao quadrado. Tá? O módulo some, porque você vai levar ao quadrado, vai dar positivo, tranquilo. Aí você soma essas duas equações. Se você somar, vai sumir com o seno. Então, desse lado sobrou um 2, né? Um mais 1. Um. E desse lado, 0,04 mais K ao quadrado, hein? Passa para lá. K ao quadrado vai ser 2 menos 004. Zero 2 zero reais menos 4 centavos não dá 1,96 um Aí a gente tem que tirar a raiz disso. Quem já sabe quanto que é a raiz de 196? Ficou fácil. A raiz de 196 é 14. Aí, como tem duas casas, vai dar uma no resultado que você extraiu a raiz quadrada? 1,4. Mas, se você quiser, você pode transformar numa fração, extrair a raiz quadrada do centro, que é 14. né? Raiz de 100 é 10. Aí vai dar 1,4 também. Mesmo esquema. Se curtiu, dê um like e se inscreva no canal. Obrigado!